pinguins e sua habilidade especial. Nesse vídeo eu vou falar mais sobre o mob e tirar algumas dúvidas que estão sendo bastante constantes. Muitas pessoas até mesmo acham que se o pinguim vencer ele trará um novo bioma, mas não é bem assim, então fiquem ligados que esse vídeo será bastante informativo. Bom, eu já falei aqui sobre o caranguejo e sobre os tatus, e agora eu vou falar sobre os pinguins que foram revelados nesse vídeo oficial do Minecraft. De forma bem resumida, os pinguins foram apresentados e, na boa, eu adorei o vídeo que apresentou os pinguins, porque eles foram realmente aqui revelados como uma criatura que nada muito bem. Isso aqui acaba sendo bem interessante, só que tem uma compensação: ele nada muito bem, mas fora da água ele fica meio desequilibrado, ele não tem tanto jeito. Mas claro, isso é um ponto positivo, porque mostra que o pinguim pode ficar em duas situações, fora da água e dentro da água. Então isso aqui acaba sendo um ponto bem positivo. E uma coisa que me agradou muito os pinguins é que eles parecem ser bem animados. Além de nadar muito bem, parece que eles vão ter animações de ficar girando, de realmente se movimentar, e eles serão amigos do jogador, serão realmente bem parceiros, portanto, serão criaturas bem amigáveis, e isso acaba sendo ótimo. Mas não apenas isso, o pinguim terá uma habilidade especial, que é a seguinte: ele vai permitir com que, se ele tiver na embarcação ou próxima embarcação, ele vai dar uma velocidade a mais ao barco. Ou seja, se você usa os botes de Minecraft, se você usa muito os oceanos, cara, eles sem dúvida serão uma boa opção para vocês. Mas bem, agora que eu resumi um pouco desse mob, eu vou falar um pouco sobre as suas características que geraram algumas dúvidas. O pinguim foi apresentado de uma forma onde ele ia aparecer no bioma Stone Shore, e para quem não sabe, muitas pessoas até acharam que esse seria um novo bioma do Minecraft, mas não, é um bioma já existente, porém pouco conhecido. Inclusive, eu já estou aqui exatamente no bioma Stone Shore, que é como se fosse uma costa rochosa do Minecraft, é um bioma costeiro. Mas como assim, Renan? Muito simples, quando você está aqui nos oceanos do Minecraft, você chega numa costa, que é exatamente um local desse aqui. Aí tem aquela costa que se parece como se fosse a praia, tem a costa de outros blocos e tem a costa rochosa, que é essa aqui onde temos as rochas, as pedras do Minecraft. Então Minecraft não vai adicionar um novo bioma, mas sim melhorar um bioma que já existe, adicionando o mob que é o pinguim, caso ele vença. É muito importante esclarecer isso, lembrando que para esse ano o Minecraft revelou animais, revelou criaturas para cada bioma do jogo. Ou seja, é como se o Minecraft entendesse a importância de que alguns biomas precisam melhorar. Inclusive, eu tô até com o mod que adiciona aqui alguns pinguins, só para demonstrar como esses mobs poderiam ser fofos. Mas lembrando que o que o Minecraft exibiu oficialmente terá um design um pouquinho diferente. Será uma criatura que parece que, pelo que entendi, terá mais animações. Quando ele estiver fora da água, ele vai ficar bem desequilibrado, ele não vai ficar tão estático assim, porém, dentro da água, ele deve nadar muito bem. Eu tinha testado, deixa eu ver aqui. Esse pinguim aqui, ele não nada muito bem, porém esse outro aqui, deixa eu colocar, ele realmente já fica numa posição aqui bem interessante, ele começa a se movimentar. Mas acredito que o Minecraft vai trazer oficialmente, se vencer, será realmente bem, digamos que, melhorado no sentido de animações. Até porque o Minecraft tem trabalhado muito bem as animações de mobs nesses últimos updates. Mas bem, agora eu vou falar sobre algo bem importante, que é a habilidade desse mob, que pode ser um fator determinante na hora de escolha desse mob, que é a sua capacidade de melhorar a velocidade da embarcação aqui no jogo. Bom, como foi exibido oficialmente, pessoal, não estranha, ele tem um tubarão e tem outros animais por aqui, tá legal? Só tô explicando porque eu tô usando o mod e ele acaba adicionando várias outras criaturas. O tubarão não faz parte da votação, beleza? Mas olha só, se você usa muito o bot do Minecraft para ir de um local a outro aqui pelos oceanos do game, sem dúvida o pinguim será muito útil, porque simplesmente, pelo que eu entendi, se você tiver aqui próximo ao pinguim, ou então se você realmente tiver um pinguim aqui na embarcação, ele poderá aumentar a velocidade do seu barco. Deixa eu ver se eu consigo colocar um pinguim aqui. Então, pelo que eu entendi, o pinguim teria que... Opa, entrou logo dois aqui. Deixa... Pronto, pronto, peguei esse aqui. Imagine que você está no bote aqui, deixa eu entrar. Aí você conseguiu pegar um pinguim. Inclusive, isso aqui pode ser bastante fofo. Isso aqui faria com que o pinguim proporcionasse uma velocidade maior. Mas não foi esclarecido se seria o dobro, o triplo, ou como seria esse aumento da velocidade. Mas aumentando a velocidade, de qualquer forma, pode ser bem interessante se você é um jogador explorador aqui no game. Só que tem um detalhe:
essa habilidade já é um pouco parecida com uma que existe aqui no game. Bom, e a habilidade em questão é essa aqui, a graça do golfinho. O que acontece aqui no Minecraft? Se você estiver nadando e tiver um golfinho próximo, você meio que vai ter uma velocidade extra, que é a chamada graça do golfinho. Deixa eu começar a nadar aqui e olha só, deixa eu até colocar aqui rapidinho no modo sobrevivência. Prontinho, coloquei aqui a habilidade e percebam que eu estou nadando mais rápido pelo fato de que os golfinhos estão me acompanhando. Então Minecraft já tem algo semelhante aqui no jogo. Se você preferir nadar no game e tiver golfinhos próximos, saiba que você poderá ter essa vantagem aqui na velocidade de nado. Isso acaba sendo bem interessante, mas isso aqui com os golfinhos. Mas se você ao invés de nadar preferir embarcações, portanto os pinguins poderão ser uma alternativa extra para você que quer usar os barcos, os botes aqui no game. No entanto, essa possível semelhança entre aqui o pinguim e os golfinhos parece que acabou não animando muitas pessoas, porque o golfinho já parece uma criatura bem animada, uma criatura aqui que tem, digamos que, uma agitação interessante, e os pinguins parecem ser assim. Então vi muitas pessoas comentando que essas semelhanças não eram tão interessantes, os pinguins aqui com os golfinhos, principalmente essa questão de que um já aumenta a velocidade do nado e o outro vai aumentar a velocidade do barco, então parece que ficou semelhante. É particularmente legal, eu não achei tão semelhantes assim, mas realmente tem um sentido, tá legal? Mas como eu disse para vocês aqui no início e durante o vídeo, se você é um jogador que busca aqui aventuras pelos oceanos, cara, pode ser muito útil para vocês ter a opção de também ter uma velocidade extra na embarcação do game. Porém, ainda sobre isso, eu vi algumas pessoas falando o seguinte, que desde a chegada da Elytra, muitas pessoas não usam mais os bots do Minecraft, ou seja, voltar a usar os bots devido aos pinguins não parece uma vantagem para muitas pessoas, uma vez que a Elytra acaba sendo bem mais eficiente. Bom, mas claro que isso aí vai de acordo com o estilo de jogo de cada pessoa. Tem gente que realmente não usa Elytra, já tem gente que usa, ou seja, isso aqui é realmente algo bem particular. Mas claro que é muito importante lembrar que os pinguins não devem ser, digamos que, votados apenas devido à sua habilidade, mas devido também ao seu contexto, à sua, digamos que, proposta no game. Onde se adicionado aqui nesse bioma costeiro, ele poderia, digamos que, melhorar realmente aqui essa questão dos biomas de Minecraft, que realmente precisam de mais recursos. Inclusive, da mesma forma que aconteceu com os outros mobs, o Minecraft publicou esse artigo oficial no site do Minecraft, onde temos mais informações sobre a criatura. E cara, tem até um detalhe bem interessante. Nessa imagem, o pinguim aqui ficou com cara de bravo, mas diferente do que parece representar essa imagem, o pinguim será um animal bem, digamos que, dócil, bem fofo no game. Deixa eu traduzir aqui, eu quero ler um pouco de informações para vocês. Bem, já traduzi aqui, tem o seguinte, você encontrará o pinguim no bioma de costas rochosas, andando pela praia ou nadando no oceano próximo. Dessa forma, temos aqui os biomas dos locais onde ele vai aparecer. Prosseguindo, assim como seu homólogo é do mundo real, o pinguim é um mob social e é um anfíbio. Isso significa que ele fica feliz tanto em terra quanto na água, embora possa ser um pouco desajeitado ao caminhar. E realmente, dentro da água ele nada muito bem, mas fora ele fica um pouco desequilibrado. É que fala que o pinguim é um nadador rápido e tem uma habilidade muito especial. Pode ajudar seu barco a viajar mais rápido. E esse que é o resumo sobre os pinguins. E bom, pessoal, esse aqui que foi o vídeo sobre os pinguins. Então, se você curte os oceanos de Minecraft, uma exploração aquática, se você usa os botes e se você frequenta muito aqui a parte costeira do Minecraft, sem dúvida os pinguins acabam sendo uma ótima opção, além de que vão ser criaturas bem amigáveis e habilidosas. Então bem, pessoal, esse que foi o vídeo e eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like. Se não é inscrito no canal, clique em inscrever-se e também ative o sininho para receber as nossas atualizações. Eu vou nessa. Até o próximo vídeo. Falou!